teólogo, escritor e apologeta do segundo século, bispo de Lyon, na França, padre e doutor da Igreja. Venha comigo neste vídeo e vamos mergulhar na história de Santo Irineu, bispo de Lyon, celebrado liturgicamente pela Santa Igreja neste dia 28 de junho. Meu nome é João Pereira Júnior e seja muito bem-vindo ao canal JP Júnior. E já peço a você que deixe seu like, seu comentário, inscreva-se no canal e ative o sino das notificações. Nascido entre os anos 125 e 130 da Era Cristã, na Grécia ou na Turquia, isto não temos como afirmar com certeza, Irineu se destaca por ser um dos primeiros escritores e teólogos da Igreja, num período em que a Bíblia Sagrada ainda estava sendo compilada pela tradição apostólica e o gnosticismo lastrava suas raízes nas comunidades cristãs primitivas. Foi Irineu quem, pela primeira vez, chamou o gnosticismo aquela doutrina que mesclava princípios cristãos e esotéricos e que, contra o ensinamento dos apóstolos, apesar de não ter apenas uma única formulação, afirmava, dentre outros delírios, que havia não somente um Deus, mas sim dois, assim como dois reinos eternos, um bom e outro mau, como, ademais, também afirmariam os maniqueus e, num futuro mais distante, os albigenses. O Deus, entre aspas, mau, seria o verdadeiro criador do mundo e do homem, e de toda a matéria, para sermos mais exatos, e teria comunicado ao homem a sua maldade. Por conseguinte, o mal seria inerente à humanidade, assim como inerente à existência do Deus que o criou. Outras versões apresentam não o Deus de Jesus Cristo como criador do universo e da matéria, mas sim os anjos. Os gnósticos afirmavam ainda que o conhecimento era o único meio de se alcançar a salvação, ou melhor, de alcançar a pleroma, como chamavam a totalidade dos poderes divinos. Alguns gnósticos ainda chegaram ao absurdo de afirmar que Jesus era, na verdade, o Messias impostor e havia se apropriado dos ensinamentos de João Batista e os pervertido, explorador curioso de toda espécie de saber, como sobre ele testemunhou o autor cristão Tertuliano. Irineu se debruçou sobre os ensinamentos dos gnósticos, pois, pretendendo combatê-los, julgou sabiamente ser preciso primeiro conhecê-los a fundo. Contra os gnósticos, em torno do ano 180, ele escreveu sua mais volumosa e principal obra sobre a detecção e refutação da chamada gnosis, conhecida no meio acadêmico como adversos aereses, por meio do qual detalhadamente desmascarou o gnosticismo, tirou a pele da raposa, como ele mesmo dizia, submetendo ao ridículo seus ensinamentos. Afirmando a autoridade da Igreja e da sucessão apostólica no julgamento dos princípios religiosos em adversos hereges, que, na verdade, é uma obra composta de 5 volumes, Irineu declarou categoricamente: a Igreja constituída em Roma deve necessariamente estar de acordo com ela por causa da sua autoridade preeminente, toda a Igreja, isto é, os fiéis de todos os lugares, porque nela sempre foi conservada de maneira especial a tradição que deriva dos apóstolos. Ademais, no tocante à autoridade apostólica dos bispos e, sobretudo, do bispo de Roma, o qual chamamos popularmente como Papa, ele ainda escreveu a exposição ou prova do ensinamento apostólico, no qual reafirma as sentenças que fez em adversos aereses. Além destas duas obras, nosso santo deixou ainda diversas outras, dos quais, infelizmente, temos apenas fragmentos que são citados por outros autores, especialmente por Eusébio de Cesareia, que viveu entre os anos 265 e 339. O que de Irineu sobreviveu ao tempo, aos ataques dos mosteiros e às guerras, no entanto, é suficiente para conferir a ele o título de padre da Igreja, quer dizer, pai, no sentido de que ajudou a combater os adversários da fé num período em que a própria doutrina cristã estava ainda em formação, contribuindo para a vitória da religião
e para a elaboração dos princípios básicos da tradição. Convém também ressaltar que devemos a Santo Irineu a primeira menção dos quatro evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas e João, como sendo canônicos, em oposição à diversidade de evangelhos apócrifos que circulavam nas comunidades cristãs primitivas. E não apenas isto, nosso santo também mencionou em suas obras os chamados livros deuterocanônicos, Sabedoria, Adições de Daniel e Baruque, como sendo escritura sagrada, aqueles dentre os quais os protestantes de Lutero recusariam no futuro, baseando sua recusa na afirmação de Flávio Josefo, que era um escritor judeu e não cristão. Sobre isto, é importante notar que também os rabinos judeus reunidos no Concílio de Jâmnia recusaram os livros deuterocanônicos de Tobias, Judite, Macabeus 1 e Macabeus 2, Sabedoria, Eclesiástico, Baruque e Adições de Esther e Daniel, sendo por isto que a Bíblia protestante é incompleta, faltando nela estes livros, pois o reformador alemão preferiu dar crédito aos judeus e aos cristãos dos primeiros séculos. Enfim, sobre os escritos de Irineu, tão próximo no tempo aos apóstolos de Jesus Cristo, ele afirma a virgindade perpétua de Maria e seu papel como corredentora da humanidade. Mesmo Eva tendo Adão como marido, ela ainda era virgem. Ao desobedecer, Eva tornou-se causa da morte para si e para toda a humanidade. Da mesma forma que Maria, embora tivesse um marido, ainda era virgem e obedecendo, ela tornou-se causa de salvação para si e para toda a raça humana. Contra os gnósticos de seu tempo, assim como os do nosso, Irineu afirmou também o seguinte: a glória de Deus é o homem vivo e a vida do homem consiste em ver a Deus, pois se a manifestação de Deus, que é feita por meio da criação, permite a vida de todos os seres vivos na terra, muito mais a revelação do Pai, que nos é comunicada pelo Verbo, comunica a vida àqueles que amam a Deus. Uma coisa que é fundamental que consideremos: Irineu havia aprendido as verdades da fé da boca e do testemunho de São Policarpo, bispo de Esmirna e Marte, que, por sua vez, havia sido discípulo do próprio São João Evangelista. Depois, tendo sido Irineu enviado por São Policarpo como missionário para a Gália, atual França hoje, ele se tornou presbítero da igreja de Lugdunum, atual Lyon, e foi escolhido para suceder São Potinho naquela sé, depois que este acabou morrendo mártir no ano 177. Num período de sangrentas perseguições, Irineu se viu o único bispo de toda a Gália, o único elo entre seu povo perseguido e Roma, pois todos os demais haviam sido mortos em defesa da fé. Destemidamente fez sua voz alcançar todos os cantos, especialmente por seus escritos. Quando cessaram as perseguições, pregou pessoalmente aos bárbaros, falando com eles nas suas próprias línguas. Enviou santos missionários a Valence e a Bessasson e advogou em favor dos quartodecimanos, que no Oriente se recusaram a seguir o calendário romano para a celebração da Páscoa e que, por isso, seriam excomungados pelo Papa São Vítor I. Sobre o ano do falecimento de Santo Irineu, não sabemos com certeza nem em que condições ele findou neste mundo os seus dias. Há quem argumente que ele morreu mártir no final do século II, sob as ordens do imperador Severo, mas esta informação carece de fundamentos históricos consistentes, às vistas que o episcopado de Irineu, há cerca de 20 e poucos anos, transcorreu num período relativo à paz. A grande maioria dos mais respeitados hagiógrafos aponta, portanto, que Irineu faleceu no ano 202, não como mártir, mas em decorrência do esgotamento comum e de sua avançada idade. Seja como for, as relíquias de Santo Irineu foram sepultadas na igreja de São João, em Lyon, que depois ficou conhecida pelo seu nome. Ali,
elas foram veneradas até o século XVI, quando seu túmulo foi profanado e elas foram destruídas pelos protestantes huguenotes em 1562, no fervor da reforma de Lutero. A memória de Irineu, no entanto, que não pode ser submetida ao ódio infernal dos que perseguem a verdadeira fé, atravessou os séculos e nos alcançou no tempo, sendo para nós uma profunda inspiração em nossa caminhada rumo à pátria definitiva. De nossa parte, rogamos constantemente, mas particularmente neste dia 28 de junho, quando celebramos sua memória, que Santo Irineu interceda a Cristo por cada um de nós, sobretudo para que nos mantenhamos firmes nessa doutrina sagrada que recebemos dos apóstolos e que foi preservada pela tradição da Santa Igreja de Roma. A fé que recebemos da Igreja, nós a guardamos cuidadosamente, porque, sob a ação do Espírito de Deus, ela, como um depósito de grande valor contido num belo vaso, sem cessar, se rejuvenesce e faz rejuvenescer o vaso que a contém. Em tempos mais recentes, por meio de sua exortação apostólica, Gaudete et Exultate, de 19 de março de 2018, o Santo Padre, Papa Francisco, sobre o gnosticismo atual, presente inclusive na mente e no coração de muitos fiéis, teólogos e catequistas, afirmou o seguinte: o gnosticismo supõe uma fé fechada no subjetivismo, onde apenas interessa uma determinada experiência ou uma série de raciocínios e conhecimentos que supostamente confortam e iluminam, mas, em última instância, a pessoa fica enclausurada na imanência da sua própria razão ou dos seus sentimentos. Os gnósticos julgam os outros segundo conseguem ou não compreender a profundidade de certas doutrinas. Concebem uma mente sem encarnação, incapaz de tocar a carne sofredora de Cristo nos outros, engessada numa enciclopédia de abstrações. Ao desencarnar o mistério, em última análise, preferem um Deus sem Cristo, um Cristo sem Igreja, uma Igreja sem povo. Em suma, trata-se de uma vaidosa superficialidade. Muito movimento à superfície da mente, mas não se move nem se comove a profundidade do pensamento. O gnosticismo é uma das piores ideologias, pois, ao mesmo tempo que exalta indevidamente o conhecimento ou uma determinada experiência, considera que a sua própria visão de realidade seja a perfeição. Com efeito, o gnosticismo, por sua natureza, quer domesticar o mistério, tanto o mistério de Deus e da sua graça, como o mistério da vida dos outros. No dia 21 de janeiro de 2022, o Papa Francisco inseriu o nome de Santo Irineu na lista dos doutores da Igreja, fazendo dele o primeiro mártir declarado com tal dignidade. Na ocasião, declarou Francisco: seu nome, Irineu, expressa essa paz que vem do Senhor e que reconcilia reintegrando na unidade. Por estes motivos, depois de ter recebido o consentimento da Congregação para as Causas dos Santos, com minha autoridade apostólica, declaro doutor da Igreja com o título Doctor Unitatis, que quer dizer doutor da unidade. Portanto, rogamos também o patrocínio de Santo Irineu para que não sejamos confundidos em nossa fé pelas correntes gnósticas atuais, presentes mesmo no seio de nossas comunidades, disfarçadas com as vestes da verdade que, como Satanás, tenta a todo custo nos devorar e nos afastar de Cristo, a verdade encarnada. Oremos. Ó Deus, vós concedestes ao bispo Santo Irineu firmar a verdadeira doutrina e a paz da Igreja. Pela intercessão de vosso servo, renovai em nós a fé e a caridade para que nos apliquemos constantemente em alimentar a união e a concórdia. Isto vos pedimos por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Compartilhe esse vídeo, deixe seu like, seu comentário, inscreva-se no canal
e ative o sino das notificações. Deus abençoe você e sua família. E até o próximo vídeo. Santo Irineu de Lyon, rogai por nós.